E aí, Zé do E Nordeste! aí, meu amigo Juninho? Estamos aqui de volta com mais um vídeo, né? Mais um vídeo aí pro canal Famílias Pontes, Família Pontes. Família Pontes, galera. Vamos que É vamos. isso E aí. tu tá fazendo o que aí, cara? Já tô inventando uma mesazinha aqui. Olha, improvisou a mesa, galera, aqui, ó. Pra colocar o peixe em cima. Pra colocar o peixe. E o fogo ali, olha. Olha aqui, galera, ó. O fogo do churrasco tá aceso, ó. Já tá pronto. Tá acesa e a grelha já tá esquentando, né? É. Vamos embora. Tá limpinha aqui, ó. E aí, Jobson Pontes? Isso aí, pessoal. Deixa o like aí, ó. Compartilha o vídeo. Compartilha o vídeo. Se inscreve no canal. Tamo por cá. Não se esqueça de se inscrever no canal, viu? Isso aí. Vamos que vamos. Ele vai preparar o peixe, galera. Já vem preparado, né? É. Ele vai só... Já tá limpo e com sal. Já tá limpo. Já tá com sal. Falta as horas mesmo, só colocar no fogo. Beleza? Vou pegar mais um. Meu amigo Marco. Aí, galera, ó. Pezinho de rumar aqui, ó. A minha avó que já foi. Olha aí, pessoal. Zé do Nordeste aí, ó. Galera, olha aqui, ó. A gente tá no mês de setembro, né? E olha só que nuvem pesada ali, galera, ó. Tá querendo dar, passar uma chuvinha aqui, mas dá pra ver que tá limpo lá, ó. Tá limpo pra baixo. E a gente tá passando o dia aqui nessa maravilha aqui, galera, ó, de sítio. Não tem zoado, só zoado dos grilos mesmo, hein? Só os grilos, galera, ó. Aqui com a galera aqui, meus irmãos, meu primo, Zé do Nordeste. E aqui é o lugar que a gente foi criado. E a galera tá preparando aqui o churrasco, tá na correria. Só tá vindo ali uma chuvinha, galera, mas o fogo pegou aí, ó. Aí, galera, ó. O Zé do Nordeste acabou de improvisar aqui uma mesa pra colocar o peixe em cima, olha. Isso aí, pessoal. E o fogo tá ali rolando. Lá soprar no fogo. Sopra esse fogo aí, cara. Pegou, galera, ó. Depois que pega no carvão, olha. Passando mal um vento bom aqui. Vamos colocar? Coloca o peixe aí. O peixe no fogo. Vamos colocar, vamos embora. Aí, galera, ó. Eita, tu pegou esse peixe aonde, cara? Rapaz, foi no açude ali, viu? Caraca, velho, olha. Não tem vida melhor não do que não, passar o dia. Foi na sangria do açude aqui. Que sangrou, não foi? O açude. Aí, galera, ó, que tamanho de tilápia aí, ó. Tá bem limpinho. Bem limpinho já. Já veio limpo de casa, né? Já. Tem mais aqui, olha. Eita, não tem vida melhor não, hein, galera? Olha lá, galera. Aí, o primeiro peixe aí, galera. Já tem peixe no fogo, hein? Já tem peixe pra gente comer. Já a gente tá comendo um peixinho aí, diretamente aqui. Isso aqui já é mais Serra pequeno. Verde. Ô, coisa boa. Bom não, hein? Mel, né? É, bom demais. Ô, coisa boa. Isso aí, pessoal, o peixe tá ali no fogo. Ele tá soprando mais, é cara. Maravilha aqui no sítio hoje, né? Final de semana. Isso aí, é isso aí. E ele tá fazendo meu churrasco aí, galera, ó. Do lado da pedra aí que o meu avô sentava aí, ó. Era. Era? Ficava sentado aqui, né? Se escorava aí nesse pé de. Como é? Esse é pinha. É pinha, galera, aqui, ó. Eita, saudade da... Aqui ele, hein? O velhinho. Escorava aí, era. Deus levou, né? Deus levou, meu avô, minha avó, né? É. Ficou só a saudade e a gente não deixa de vir aqui. Olha, olha. Olha lá, galera, ó, o sítio lá da minha avó. Por trás ali, ó. Vários tipos de pés de frutas, né? E também tem lá, ó. Mostrar para vocês
tem. Tem muitas coisas aqui, galera. O agave dela, o agave aí, esse pé de agave aqui é bem antigo. O agave e a barbosa. Olha aí a barbosa aí, ó. Que faz muito tempo que existe aqui, desde o tempo da minha avó. A gente morava aqui, galera. Que lugar bom, hein? Tem graviola por aqui, galera, ó. Violazinha. O tempo tá nublado. Tá caindo já uma lebrina de chuva. Eita. A galera do Rio de Janeiro. Eita, olha aí, galera, olha. Começou a assar o peixe, hein? Coisa boa. Vai comer o bolo, bora? Bora. Tá dando fome, né? Tá com fome, cara? Tô com fome, pô. O peixe nem assou ainda, pô. O peixe não assou ainda. Vamos enganar o bucho com outra coisa, bora? É verdade. Do Nordeste. Vamos iniciar aqui, né? Já que o peixe ainda não assou, pessoal. Ele vai comer bolo. Cadê o bolo? Vem um bolinho, tá por aí. Tá perdendo por aí. Eu acho que tá dentro da bolsa. Se você tava com fome, eu tinha trazido um bolo grande, cara. Tá não, João. Tá. Tá por aí. E aí, galera? E aí? Agora vamos pegar, vamos comer o bolo, viu? Ele achou o bolo, galera? O bolo é pequeno aqui, mas dá pra enganar a barriga, né? Dá, dá sim. Segura aí, Juninho, a bolsa. Vamos embora. Vou pegar uma faca aqui, viu? Sair. Chegou ele, ó. Cabra macho. Ô, Jó, lava essa faca aqui, Jó. Essa colher. Vai lavar a colher agora. A gente pegou água lá no tanque. Começa ali, cara. Eita, pessoal. É ruim que a gente não trouxe detergente nem nada, não foi? Não tem problema, não. Passa só uma água. Já é de primeira. Não é isso? É. Aí, ó. Vamos melar a barriga, né? É. Melar a barriga porque o bolo é pequeno, galera. É só um. Enquanto não sai aqui o peixe. Aí, galera, ó. Vai enchendo de guaraná, João. Meu amigo João, filma aqui o patinho no bolo. Aí, galera, ó. Ó, pessoal. Não precisa de faca aqui, não, viu? Aí, ó. Guaraná geladinho aí, ó. É isso aí, galera. O pessoal aqui vai comer um bolinho aqui enquanto não sai aqui o churrasco, né? O peixe. E eu vou encerrar o vídeo aqui, galera. Daqui a pouco. Em breve tem a segunda, terceira parte para vocês, beleza? Deixa aquele like, compartilha o vídeo. Fica assim, meio longe pra mim virar. Valeu. Pra mim virar. Até o próximo, galera. Yeah, that's it.